encontramos hoje no caminho quaresmal e vamos acompanhar Jesus nesse jejum de 40 dias no deserto e também vamos ver as tentações que passa Jesus, mas passamos nós na nossa vida. E a primeira é aquela mais urgente na vida de qualquer pessoa. Se ela está com fome, ela não sabe mais o que fazer, faz qualquer negócio. Então, o desafio da fome depois de 40 dias de jejum, e o tentador diz para Jesus: se você é o Filho de Deus, faz com que essas pedras aqui se tornem pão. E a resposta de Jesus é: não só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. A gente podia pensar assim: Jesus está dizendo, ó, cuida da alma, cuida das coisas de Deus. Mas na vida dele, diante da multidão com fome, ele multiplica os pães. E vai dizer aos discípulos: dai-lhes vós mesmos de comer. A indiferença nossa perante a fome, a miséria, Jesus responde: vocês têm responsabilidade, vocês discípulos, dai-lhes vós mesmos de comer. Aí o diabo diz: não, mas espera aí, todo mundo é sensível atrás da glória, atrás do poder, atrás do dinheiro, daquilo que a pessoa acha que isso ela vira gente, né? E ele diz para ele: leva lá no alto do templo, e aí faz a grande tentação de você colocar a religião a serviço do seu interesse. E ele diz para Jesus: olha aqui, ó, todos os reinos do mundo eu dou para você, se você se ajoelhar e me adorar. Essa é a terceira e última tentação, né? Eu inverti um pouco. E Jesus responde para ele: né? Só a Deus servirás. A gente não tem nada acima de Deus que possa pedir para uma pessoa humana para se ajoelhar, né? Para servir. E se ela fizer isso, ela deixa de ser humana. Tem também a tentação religiosa. Jesus é levado ao alto do templo, que era o lugar símbolo de toda a religião, e o diabo diz: olha, está lá escrito na escritura, né? Joga-te daqui para baixo e os anjos vão te pegar. E Jesus também vai dizer que Deus não está a serviço do homem, que nós só nos tornamos realmente humanos se só a Deus a gente serve, a nenhum poder do mundo, a nenhum interesse, a nenhuma política, a nenhuma outra apelo humano. Eu termino dizendo que nós abrimos a campanha aqui no Brasil dizendo: fraternidade e fome. Tem um amigo meu que corrigiu e falou: não, a gente tem que fazer uma campanha fraternidade sem fome. E retomando o apelo de Jesus na multiplicação dos pães para os discípulos que queriam ir embora, despachar a multidão: dai-lhes vós mesmos de comer. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Música.